Você quer saber uma dica simples para dormir melhor? Nesse vídeo você vai saber. Olá, tudo bem com você? Eu sou o Victor Wolff, iridologista. E se você é novo por aqui, gosta desse tipo de conteúdo, aproveita e se inscreve aqui no nosso canal. Nós temos dezenas de informações muito importantes sobre a sua saúde aqui no canal. Então, pessoal, se você acompanha aqui o canal, você já sabe que a luz tem muita influência na qualidade do seu sono e que ter um sono realmente reparador é uma das melhores coisas que você pode fazer pela sua saúde. Bom, pessoal, mas como que a luz influencia no nosso sono? Simples, pessoal. Você precisa, para dormir muito bem, você precisa de luz, né, durante o dia, preferencialmente luz natural, tá? Pegar luz natural durante o dia, ok? E escuridão total durante a noite, tá? Mas não só isso. Conforme o dia escurece, né, a partir do momento que o dia escurece, o ideal é que você ficasse num ambiente sem luzes, tá? Principalmente luzes artificiais. Isso, então, ajuda bastante a gente a dormir melhor. Pegar luz durante o dia, começar a escurecer as luzes até o horário de dormir e durante o horário do sono, escuridão total. E a dica de hoje, ela vai diretamente para esse momento aí, a partir da hora que escurece o dia. O que você pode fazer nesse momento para reduzir essa influência das luzes que depois vão atrapalhar o seu sono, tá? Então, uma dica muito interessante é usar um óculos, esse óculos que vocês viram na capa do vídeo, tá? Chamado Blue Blocker. O problema, pessoal, é que no dia a dia moderno, né? No dia a dia atual, a maioria das pessoas, elas não vão ficar no escuro durante a noite, elas querem se manter produtivas, elas querem olhar o celular, né? A gente quer olhar o celular, quer olhar a TV, quer usar o computador, quer se manter produtivo até a hora de dormir. Só que se você faz isso, né, esses equipamentos que eu citei todos, eles emitem uma luz, principalmente uma luz branca, tá? Enfim, que diz para o nosso corpo que é dia, tá? E então existe uma dica muito interessante que você pode fazer, né, que é usar um óculos chamado Blue Blocker, tá? Vou deixar aqui embaixo fixado nos comentários o nome desse óculos, para você saber, para você poder pesquisar e conseguir um se você quiser. Tá? Mas basicamente esse óculos, você coloca ele a partir do momento que escurece o dia ali, umas 19 horas, e você fica com ele até a hora de dormir. Quando você deitou para dormir, apagou todas as luzes, aí você tira o óculos, tá? E que esse óculos faz? Ele vai filtrar toda essa onda de luz branca ou luz azul, enfim, que chega até você e que diz para o seu corpo que é dia, ele vai filtrar isso. Então ele vai criar uma escuridão virtual para você. Vai ficar tudo laranjado, mas você vai poder continuar trabalhando, continuar fazendo suas coisas sem ter tanto prejuízo do seu sono por causa dessa luz até na hora de dormir, tá? Então, essa é uma dica simples, uma dica fácil que ajuda aí bastante na sua saúde, tá? Para você dormir melhor, fazer essa higiene do sono até próximo do horário de dormir, ok? Assim você consegue aumentar a qualidade do seu sono, tá? E continuar produtivo, né? Continuar fazendo as coisas que você quer durante a noite, ok? Então, pessoal, nós temos que lembrar que no passado não havia luz artificial, né? O corpo humano, ele está acostumado a ter luz durante o dia e escuridão durante a noite, tá? Então, hoje em dia, a gente é um pouco diferente disso, mas existe aí algumas tecnologias aí que podem nos ajudar a minimizar os prejuízos da luz artificial durante a noite. Então, pessoal, eu mesmo uso esse óculos já tem alguns anos, tá? E simplesmente, se eu não botar o óculos, a hora que escurece o dia, 19 horas, 19h30, 20 horas no máximo, até os olhos começam a sentir um certo incômodo de tanta luz, porque nesse momento do dia, o seu corpo não está esperando mais ter tanta luz assim. Só que ele se acostuma. Se você fica no ambiente com luz nesse horário, ele se acostuma. Mas o contrário também acontece. Se você coloca o óculos, o seu corpo se acostuma a não ter mais uma incidência de luz tão forte, nesse horário do dia. Tá bom? Então, espero ter ajudado você com mais essa dica, tá? Um abraço e até o próximo vídeo.